E fala galera, beleza? Jotinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, dessa vez eu trouxe aqui pra vocês uma coisa muito da hora, que é o que, galera? É Clash Royale, sim, galera, esse jogo que tá muita gente jogando aí. Eu já jogava Clash Royale faz um tempo, só que eu parei de jogar e agora eu tô voltando a jogar. Só que eu já tô trazendo uma coisa muito da hora, poucos teriam coragem de fazer. Eu comprei 1 milhão de gemas no Clash Royale. Brincadeira, galera, calma, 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 calma. Calma, eu falei poucas pessoas têm coragem de fazer isso. E eu não tenho coragem de comprar 1 milhão de gemas no Clash Royale. Mas isso eu tô usando um aplicativo de desenvolvedores do Clash Royale. Que a gente pode testar 1 milhão de gemas aqui pra gente comprar todas as cartas, comprar muita coisa louca aqui no jogo, tá? Eu vou deixar o link desse aplicativo na descrição, caso vocês queiram jogar aí também, tá? Então é muito legal se vocês instalarem e pronto, tá? E jogar aqui. É só isso, tá, galera? Mas se vocês querem que eu faça uma série de Clash Royale aqui no canal, comenta aí hashtag Clash Royale, deixa seu like nesse vídeo, se inscreva aqui no canal se não for inscritos e marca o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo aqui no canal. Aproveite e segue nas minhas redes sociais, tá tudo aqui na tela e tá tudo na descrição, fechou? Então vamos jogar aqui, vamos abrir vários baús, vamos ver o que a gente consegue aqui com 1 milhão de gemas no Clash Royale. Bom, galera, em primeiro lugar a gente já tem esses baús aqui pra abrir, tá? Vamos abrir isso aqui, ó, vem mais gema, vem carta épica. Veio muita carta, nossa, tá muito alto isso aqui. Veio muita carta, ó, espírito de fogo. Nossa, tá vindo muita carta aqui, velho. Olha isso, mais gemas, galera. E só vem carta tipo OP, tá ligado? Isso aqui, beleza, ó. Eu tenho algumas cartas que eu já tinha abrido aqui só pra testar. Eu já tô com todas as cartas, é isso? Nossa, não sabia não que eu tava com todas as cartas. Ué, o jogo já veio, já me entregou todas as cartas, gente, mas beleza. Tá. Olha o nosso deck, galera. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui, mano. É meu sonho, na moral. Na moral, meu Deus do céu. Tá. Aqui tem uns baús pra gente comprar. Ó, já apareceu aqui pra gente comprar. E a gente já pode comprar tudo, mano. A gente tá ganhando. Olha isso. Olha isso, galera. Executou. Mano, olha quanta carta OP, velho. Mano, a gente compra tudo que a gente quiser aqui, sério. E esse e. É, eu acabei clicando no bagulho aqui sem querer, mas beleza. Olha isso, galera. Eu vou comprar um baú. O baú OPzão lá. Olha. Mano, só vem carta mais pra gente já upar, tá ligado? Espelho. Nossa, olha isso. 63 cartas, mano. Isso aqui é muito OP, na moral. E vai ser com um deck desse, mano. Só você gemar o jogo todo. E aqui em cima, eu não sei se vocês vão ver o ponteiro do meu mouse, porque eu jogo em computador. Mas aqui em cima tá mostrando a quantidade de gemas, mano. E tá diminuindo isso aqui, tá? O que que eu vou fazer, galera? Eu não manjo muito de decks aqui no Clash Royale. Não manjo que o deck é OP. Então eu vou jogar aqui esse deck que o jogo já me deu, tá? Só que antes eu vou dar uma upada neles, tá? Vou upar minhas cartas aqui. Céu, dá pra upar mais ainda, velho. Olha isso! Mano, eu nunca joguei com esse deck. Pronto, vamos jogar assim mesmo, né, galera? Vamos lá. Vamos lá, vamos ver aqui se a gente consegue se sair bem, mano, com esse deck. Mano. E, tipo, a gente tá jogando contra o treinador. Pessoas que estão usando isso aqui, tá, gente? Tá, deixa eu colocar nosso mago elétrico aqui. Mano, eu não manjo muito dessas cartas, mano. Eu só manjo muito das cartas iniciais do jogo, tá? Mas, antes, eu vou pra cima, galera. Não sei o que faz isso, que é isso? Ah, balões. Eita, o cara já botou o bagulho loucão aqui. Ó, já joguei uma carta errada ali que não era pra jogar. Mas, beleza, eu quero a bruxa aqui. Beleza, a bruxa sombria. Boa, dá pra gente já dar uma segurada nesse bichão dele aí que ele mandou, né? E, mano, é muito da hora esse aplicativo porque você pode testar decks, você pode fazer várias coisas aí. Se você não quiser fazer no seu Clash Royale, sei lá. Você pode testar a sua sorte, sei lá, ou se divertir com seus amigos aí, tá? Sei lá, seus amigos, você chama seus amigos pra jogar e. Ou então trola seus amigos, fala que tá com deck OP. Não sei, se só vocês quiserem aí, mas eu achei muito da hora. E eu tô trazendo o um vídeo aqui pra vocês, tá? Deixa eu colocar aqui. Já veio aquele. Ih, rapaz, morreu pra gente, gente. Vê os esqueletinhos aqui. Pra que eu coloquei morcego? Eu também não sei, é porque é a única carta que tinha pra mim, né? Mas a gente. Mano, meu deck tá muito ruim, na moral. Eu não deveria ter usado esse deck, né? Mas beleza. Fazer o quê? A gente tenta, né, gente? Mas beleza. Suave. Bom, a bruxa eu já coloquei aquela bruxa loucona lá pra gente. Será que ela consegue tancar? Não. Vou colocar o mago elétrico aqui pra gente ver se ele já dá uma tancada na hora, derruba aquela torre lá. Porque a gente tem que derrubar pelo menos uma torre, né, gente? Tá, pera. Goblin, vamos colocar uns goblins aqui pra tentar destruir isso. Que é da hora, né, gente? Tá, pera. Vamos com calma. Mano, eu ainda acredito que a gente consegue levar isso aqui. Mas eu não, né? Mas beleza.
Deixa eu... Mano, esses balões é muito ruim. E ele... Ah, eles vêm com aqueles... Ah! Agora eu tô ficando entendendo isso aqui. Eu tô entendendo, gente. Mentira, eu não tô entendendo nada desse deck, gente. Eu nunca joguei com essas cartas na minha vida. Minha primeira vez, gente. Meu Deus. Tá, mas beleza. Porque quando eu jogava, eu era Arena o quê? Arena 5, acho, se pá. Não sei, ou menos. Aí agora que eu voltei, eu tô Arena... Arena 1. Porque eu voltei hoje, tá, gente? Eu tô gravando esse vídeo. Eu voltei a jogar. Mas eu vou tá... Se eu for fazer uma série... Deixa eu colocar esse mago aqui. Eu vou tá começando do zero também, mano. E só vamos, tá ligado? Eu vou recomeçar em outra conta. E só bora. Eu vou deixar uma conta só pra mim jogar normal. Pra eu ficar testando deck, essas paradas. Mas beleza, né? Vamos que vamos. Tá boa. Mano. Vamos ter que dar uma segurada aqui. Velho, eu não consegui nem talpar no bagulho lá, tá ligado? Mano, eu precisava só quebrar essa torre. Só isso, gente. Só isso. Vocês devem estar tipo assim. Que cara noob! Meu Deus! Ele não sabe jogar. É, não sei mesmo não, tá? E eu perdi. É, mas beleza. Vou mudar de deck, gente. Vamos mudar de deck, porque né, esse aqui não foi tão bom. Ó, tem baú pra gente abrir aqui. Que vem. Que bugou. Oi, baú. Baú! Baú! O baú não abre, gente. Beleza, galera. Beleza. Já desbugamos aqui. Tive que reiniciar o jogo. Tem um baú mágico. Um baú da estratégia. Que desgraça aí. Tá. Deixa eu abrir aqui. Oh! Veio cartas. E ele bugou de novo. Por que esses baús estão bugando? É, desbugou. Beleza. E, mano, vem duas cartas. Sério isso? Não sabia não disso aqui. Não sabia que esse baú no Clash Royale também, né? Ó, tô descobrindo. Eu pensei que eu nunca ia ver esse bagulho na minha vida. Carta que a gente já tem, né? Eu juro que eu nunca pensei em ver esse efeitozinho na minha vida. Outro baú, Babi. Não, tá bom, já, já. Já tá ótimo de baú. Mano, a gente tem. Vamos mudar nosso deck? Eu vou colocar um deck nada a ver aqui. Deixa eu ver o que eu coloco. Vamos usar isso aqui no lugar disso aqui. Eu tô colocando qualquer coisa, tá, gente? Eu sei que vocês vão falar assim, ah, tu é noob. Mas eu sei disso. Ó, e as gemas, gente, voltou lá em cima, tá? Eles vão reseta a cada tempo que vai passando aqui. Deixa eu usar isso aqui também. É usar. Usar. No lugar disso aqui. Eu tô colocando qualquer coisa, gente. Ó, é sério, tá? Não vem me comentando aí, não. Que eu tô dando isso aqui. Usar isso aqui também. Vou botar aqui. Nossa, eu tô colocando acho tudo ataque, né? Mas beleza. Vamos jogar mais uma partida aqui. Vamos ver se a gente sai bem com esse deck agora, loucão, mano. O deck louco que eu criei até agora. Vamos ver se a gente dá certo nisso aí. Vamos lá. É o campo de treino. Se eu tô treinando assim, imagina. Tô pra jogar na realidade, né? Mas beleza. Ó, já joguei uma carta ali. Beleza. Balões. Vamos botar os balões aqui. Vamos colocar os esqueletos. Os morcegos aqui desse lado. Ó, já tô manjando das cartas, hein? Mentira. Tô manjando mais nenhuma, beleza, beleza. Vamos colocar esse bicho aqui. É um executor. Mano, vocês devem estar tipo olhando pra minha cara e rindo assim, tipo, meu Deus, esse cara tá fazendo a vida dele. Jogando com a... É porque, gente, eu quero. Como eu falei que eu quero começar. Se eu for começar na série aqui, se vocês quiserem a série. Eu vou começar tudo do início, vocês vão me ajudando, que eu não manjo muito de Clash Royale não, mano. Eu joguei foi o básico do básico do básico. Simplesmente isso, mas beleza. Deixa eu colocar isso aqui. Esse mago loucão aqui, gente. E é nóis, né, mano? Porque nós é nóis, tá ligado? E o jogo bugou. Bom, galera, simplesmente o programa que eu tava usando aqui pra jogar bugou, simplesmente, tá? Não foi o aplicativo, foi o programa. E ele não tá abrindo mais. É, morreu então. Mas é isso, esse foi o vídeo. Se vocês querem que eu traga uma série de Clash Royale aqui no canal, comenta muito aí, beleza? Se inscreve no canal, marca o sininho das notificações e fica ligado aí no canal. Tem vídeos todos os dias às 19h30 aqui no canal. Então fica ligado, é nóis, valeu, falou e fui!